Ai, meu Deus do céu! Sai daqui! Sai daí. Que foi isso? E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Natália Victoria e bora pra mais um vídeo aqui no canal. E hoje, minha gente, trazendo pra vocês a parte 2 de Contando Histórias de Terror na Fogueira. Se bem que ela não tá tão acesa assim, mas tá vindo, gente. Tá vindo aí, tá? Calma. Só que assim, o meu último vídeo deu muito bom, vocês gostaram demais e vocês pediram por uma parte 2. E com, obviamente, claro, o melhor e mais vivido das histórias. Tem coisa boa por aí, pai? Cara, eu? É, pai, é Por que você. mais vivido? Porque eu sou velho? Ai, não vou falar assim, né, que você é velho e tal. Eu prefiro mais vivido. Mas você trouxe coisa boa pra gente? Eu sempre trago coisa boa. Porque a última vez quem foi destaque foi a mãe, né, mãe? O povo gostou da sua história lá, hein? Uhum. Foi real, hein? Foi real, ela contou a dor. A história tá começando agora. Ela contou a história do Michael Jackson, pai. Eu lembro dessa daí. Essa foi doida, né? Que isso? A cadeira começou a me consumir. História de terror. A cadeira que come pessoas. Tá certo? Nossa, lá ele. Beleza, gente. Basicamente, vamos contar histórias aqui de terror pra vocês. E quem vai contar mais? Você vai contar, mãe, hoje? Hoje você vai só de espectadora? Se sobrar tempinho, eu vou, mas hoje eu quero ouvir. Você, amiga, tem alguma? Por enquanto, não. Você, Irene? Você vai ficar aí na fumaça mesmo? Que bem sombrio. Ficou bem sombrio. Gugi, alguém de vocês tem história? Tem história. Você tem história? Você vai história. contar pro pessoal? Vou contar pro pessoal hoje. Beleza. Bom, gente, a minha, muitos de vocês queriam saber como foi a história de quando eu era mais novinha. Se sobrar um tempo, eu venho contar pra vocês. Mas vamos começar então pelo pai. Tá, segura o celular aí, pai, pra mostrar uma iluminação, beleza. E bom, gente, pra deixar mais legal, mais sombrio, vamos fazer de novo marshmallow na fogueira. Gente, essa parte é legal. Pega aí o seu pauzinho e vai passando. Beleza, pai, vai contando a sua história, mãe vai passando os marshmallows. Eu vou contar a história, então não posso ter marshmallow. Tá, tô, pega um aí, vai, ó. Conta aí, quero ver se essa história é da boa, porque ele prometeu tudo, hein? Então, vamos lá, gente. Nossa, meu Deus, derreteu. Podemos começar? Podemos começar. O segredo de uma boa história... Aconteceu com você ou não? Não, essa é a história que contava lá no interior de Minas Gerais, quando a gente ia pra lá colher café, quando eu era mais novo. Então prestem atenção, todos vocês, tanto quem tá assistindo, quanto quem tá aqui em volta dessa fogueira hoje. Lembrando, galera, que o segredo para uma boa história é a sua imaginação. É você conseguir se projetar como se você estivesse participando da história. Então feche os olhos e imagine. Então, se você puder ir na sua casa, entra no seu quarto, apaga as luzes e fica só com o celular na mão. Ou se você estiver na sala, chama a galera, apaga as luzes. Meu Deus do céu. Tá pegando fogo, bicho. Apaga as luzes e tenta se projetar pro momento que aconteceu a história. Beleza? Beleza, vocês também, gente. Fecha os olhos e imaginam aí as cenas, viu? Reza a lenda que essa história aconteceu, mas muito, muito antigamente, 1900 e tarará. Os mais antigos, os bisavós contavam pros seus filhos, que contavam pros seus netos, e assim ia. É a história da Marta Muda. Como que é essa história? Segundo os antigos, existiam muitas vilas e comunidades. E as pessoas de tempo em tempo, elas mudavam para essas comunidades. E sempre vinha alguém diferente. E onde aconteceu essa história, é só mais uma comunidade de umas dessas aí, lá do interior de Minas Gerais. Os antigos contam que todos viviam tranquilamente nessa vila. Eram todos agricultores. Quem não era agricultor trabalhava nas cidades mais próximas e ficava lá de tempo em tempo. Contam as lendas, as histórias que em dado momento mudou para essa vila uma mulher. O nome dessa mulher era Marta. E a grande peculiaridade dela é que ela era muda. Quando ela chegou na vila, todos estranharam. Porque ela, embora ela fosse sozinha, ela chegou com muita mudança.
E no meio dessa mudança, uma caixa de ferro completamente fechada. Completamente fechada com 7 cadeados. Foram necessários 10 homens para poder descarregar a caixa de cima do caminhão. Ajudaram com tora, colocaram tora para descer, amarraram com corda para descer. E com muito esforço, ela pediu para colocar no fundo da casa. E o que mais chamou a atenção dos moradores é que a Marta, ela mesmo sem falar, ela escolheu a casa 7, da rua 7, Por quê? na quadra 7. Por quê? A casa tinha 7 cômodos, então foi escolhida a dedo. Mesmo ela não falando, mesmo ela não sabendo falar, foi isso que ela escolheu. E ela chegou despretensiosamente, mas ninguém nunca se questionou por que Marta tinha vindo para aquela vila. Embora ela fosse uma mulher muito discreta, ninguém sabia com o que ela trabalhava realmente. Essa era a realidade. E as crianças diziam que de madrugada, por volta das 3 horas da manhã, elas escutavam a Marta conversando. Só que ninguém acreditava nas crianças, porque a Marta realmente era muda. Marta era muda. Desde a sua juventude ela era muda. Disseram que ela teve levou um susto muito grande, teve um trauma muito grande, e nesse trauma ela perdeu a voz. E Marta já era idosa. Eu também tô ouvindo faz tempo. Gente, presta atenção na história. Não, mas ouvi isso. Prestem atenção na história. Marta era muito idosa. Só que o que as pessoas não conseguiam entender é que sempre ouvia muito movimento na casa de Marta. Só que ninguém questionava, porque era uma vila que cada um cuidava da sua vida. As crianças realmente viviam dizendo que não. Nós escutamos Marta conversar e a Marta falava meu filho, meu filho, meu filho. É uma baforação, né? Prestem atenção na história, gente. Eu tô com medo, gente. Eu também. Prestem atenção. Cara. Prestem atenção. E Marta, as crianças diziam que Marta conversava com o filho dela. Só que os mais velhos da vila achavam que as crianças estavam mentindo, porque realmente a Marta era muda. E durante um tempo a vila correu tudo bem. Marta, apesar das dificuldades, ela criava galinha, ela criava alguns porquinhos. Só que era interessante que nas festividades de final de ano, Marta nunca trazia um frango, nunca trazia um leitão. E por mais que o pessoal estranhasse que Marta criava os porcos e as galinhas, só que eles achavam estranho porque ela era uma mulher idosa. Para que ter tanta galinha no quintal? Para que ter tantos porcos e porcos grandes? Para que ela precisava de tudo aquilo para se alimentar? Então, só que ninguém questionava, porque enfim, cada um cuidava da sua vida. E um desses dias, mais ou menos na época de Quaresma, os mais antigos vão saber o que é Quaresma, os meninos, atrás de fazer bagunça, através de fazer brincadeira, deram a volta na casa de Marta. E ao chegar lá, encontraram aquela caixa de ferro com 7 cadeados abertos. E para surpresa de todos, não tinha nada dentro. Oxi, Não tinha nada dentro. só vazia? Era uma caixa vazia que só tinha palha dentro da caixa. Só tinha palha. Uai, por que eu vou pensar? E as crianças correram e chamaram os adultos e contaram para eles, né? Fez aquele mutirão, o pessoal preocupado, com espingarda na mão, porque as crianças disseram também que não estavam vendo mais Marta. Onde está Marta? Onde tá a Marta? Todo mundo preocupado, porque ela não sabia falar, só que ela usava um sino pendurado no pescoço. Porque caso ela viesse a se perder, ela balançava o sino, ou no caminhar dela, como ela já era de certa idade,
o sino tilintava. E aquele pessoal, aquele alvoroço, era madrugada, época de quaresma, todo mundo desesperado. De repente, começa a escutar o sino. Ele começou bem baixinho e vem aumentando, e vem aumentando, e vem aumentando. Quando todos olharam pro lado da mata, um completo breu, uma escuridão sem fim. Quem sai de dentro da mata? A Marta. A Marta muda. O interessante é que logo que eles viraram os lampiões assim, alguns disseram que tinha alguém junto com Marta. Porque disseram que viram olhos vermelhos no meio da mata. Só que deram risada na hora, ninguém acreditou. Porque acharam estranho que se fosse um animal, se fosse alguma coisa nesse sentido, não estaria acompanhando Marta. E nunca ninguém ouviu falar de nenhum ataque de nada ali na região. Então acharam que era brincadeira, porque tinha saído do Toninho. O Toninho, ele era um cara que sempre na época de festividade ele tomava muito. Então ninguém deu muita bola porque o Toninho falou. E tudo voltou ao normal. No decorrer dos dias, as galinhas da Marta começaram a sumir. Só que Marta nunca reclamou disso. E quem se preocupava sempre em contar as galinhas era justo o João, que era um dos meninos que falava que ouvia a Marta conversar. E João sempre falava: pai, tem menos galinha lá. Tem menos galinha lá. Só que ninguém dava bola. Até que chegou um momento que não tinha mais nenhuma galinha. E no espaço curto de tempo, todas as galinhas que a Marta tinha desapareceram. As pessoas questionavam Marta a respeito das galinhas, mas ela só gesticulava porque ela não conseguia se expressar. Só que ela nunca demonstrou preocupação por estar perdendo as suas galinhas. Até começar a desaparecer os porcos que a Marta tinha. O primeiro a desaparecer foi um dos porcos mais antigos que ela tinha, um dos maiores. Simplesmente Joãozinho viu ele num dia, no outro dia já não estava mais lá. E os bêbados da vila ali sempre diziam que escutavam barulho na mata, como se alguma coisa estivesse se arrastando para dentro da mata. Só que ninguém nunca deu atenção para isso. Até um dia que uma dessas pessoas viu Marta saindo de dentro da casa dela com uma sacola muito grande. E ela não carregava a sacola assim, ela juntava a sacola e arrastava para dentro da mata. Na mata? Marta arrastava essa sacola gigantesca para dentro da mata. E sabe o que foi mais estranho? É que saía sangue da bolsa que a Marta arrastava. Sangue? Saía sangue. E a galera achou estranho aquilo. Aí quando foi um dia, 2 pessoas da vila resolveram seguir a Marta para ver aonde a Marta iria. E nesse dia foi interessante que eles fizeram a campana, ficaram todos parados esperando a Marta ir no seu horário corriqueiro para dentro da mata. Só que só escutavam um granido vindo da mata, como se fosse um bicho correndo dentro da mata. E nesse dia Marta não entrou na mata. Até aí tudo bem. Até que um dia desapareceram todos os porcos de Marta. Todos desapareceram. Só que ninguém conseguia identificar o porquê. Simplesmente desapareceram. O pessoal estranhou realmente que... o que a Marta vai fazer agora? Marta só se dedicava em cultivar a hortinha que ela tinha. A caixa permaneceu aberta.
Até que um dia, Joãozinho, que era aquele que sempre questionou, simplesmente desapareceu. Eu não acredito. Simplesmente desapareceu. Todo mundo desesperado, procurando. E em dado momento, alguém lembrou de Marta. Porque o rastro de sangue que levava até a mata Ai, que susto. tinha desaparecido. Só que as marcas de quando ela saiu de dentro da casa dela ainda estavam lá no chão. Foram todos da vila, todos correndo atrás de Marta. Chegaram na casa da Marta, ela não estava lá. Foi aquela loucura. Pegaram as espingardas, quem tinha revólver pegou o revólver, quem tinha facão pegou facão, quem tinha foice pegou a foice. E todos entraram para dentro da mata, pro lugar da onde viram a Marta saindo. E entraram para dentro da mata. E eles acharam estranho que era como se as árvores, a partir de um certo ponto, era como se elas fizessem um portal. Por onde a Marta podia passar sem ser incomodada com nada. Entraram por aquele portal e mata dentro. Tô suando frio, velho. Mata dentro. E caminharam 1 hora, caminharam 2 horas, caminharam 3 horas e nunca chegavam a lugar nenhum. Era como se eles estivessem girando em círculo dentro da mata. De repente, escutaram o lamento de uma criança. Mentira. Essa criança, ela gritava: não, eu não vou contar. Eu prometo, Marta, eu não vou contar o que eu vi. E nesse súbito momento de desespero, porque quem estava ali reconheceu que era a avó do Joãozinho, escutaram somente uma gargalhada sombria. Aquela gargalhada encheu toda a mata, entrou no coração de cada um deles e eles sentiram um arrepio desde a planta dos pés até no último fio do cabelo. Nesse momento, começaram a escutar barulho como se fosse passos, trotes, e fazia girando em volta deles. Era tão rápido que eles pensavam que era mais de um animal. Naquele desespero, lanterna pra cá, espingarda pra lá, espingarda pra cá. No desespero, um deles atirou na própria esposa. A esposa caiu no chão. Aquele barulho de passo em volta deles cessou na hora. O desespero do Joãozinho também cessou na hora. E só escutava os gritos de desespero e o choro do marido, gritando: o que eu fiz. Naquele momento ela faleceu. Desespero total, preocupação total. Ninguém sabia o que fazer. Um começou a culpar o outro. Um começou a apontar a arma cada um pro outro. E um deles, paralisado, começou a olhar pro meio do nada e começou a gritar: eu tô vendo ele. Nesse momento, todos viraram para aquele lugar. Quando viram no meio da mata 2 olhos vermelhos subindo assim, subindo. Diziam que a altura era de 3 metros. Nossa, mano. Mas naquele desespero lá, Nunca vamos saber. a esposa de um deles morta no chão, a gente nunca vai saber se era realidade ou não. Nesse momento,
todos começaram a atirar contra aqueles olhos vermelhos. Só que, por incrível que pareça, movimentou tão rápido que as balas não conseguiram alcançar. E ele se embreou para dentro do mato. Nesse momento que ele se embreou para dentro do mato, só ouvia a voz do Joãozinho, gritando de dor, como se algo tivesse arrancado algum membro do seu corpo. E Joãozinho desesperado, gritando, e os pais de Joãozinho desesperados também. E Joãozinho gritando, e eles abandonaram o corpo ali, só ficou o esposo do lado da esposa já morta, e o resto para dentro do mato. Quando chegaram, a cena que ficou marcada no coração de cada um daqueles que viram a cena. Joãozinho caído no chão, faltando um braço e uma perna. Como se algo tivesse arrancado o braço e a perna do Joãozinho. Joãozinho já tinha desmaiado de tanta dor, muito sangue no chão, e quando olharam no pé de uma árvore bem grande e grossa, Marta, em pé, como se tivesse plena saúde, com os olhos vermelhos, dando risada, aquela risada que aterrorizou cada um deles. Todos pensaram que era Marta. Só que nesse momento ouviram Marta dizendo: "Vamos, filho, nosso tempo aqui já terminou." Quê? Aqueles olhos vermelhos levantam do chão novamente e os dois desaparecem na escuridão da mata. Mano do céu. Tô arrepiado, tô suando. Joãozinho viveu, embora tenha perdido muito sangue. E dizem os antigos que essa história quem contou foi o próprio Joãozinho. Só que ninguém falou mais disso, somente o Joãozinho. Então, o que eles falam? Sempre quando escutarem barulho de sino no meio da mata, pode ser a Marta, a que todos achavam que era muda, carregando seu filho e escolhendo o próximo vilarejo para morar. Credo, pai. Ó, essa daí eu tô suando frio. Nossa, eu olhei pra Irene 2 vezes, a Irene tava assim, ó. Cara, é que eu vou além, cara. Eu presto atenção em cada Eu detalhe. também, eu fico imaginando as cenas. Isso mesmo. Nossa, se juro. pesado, hein? Sem contar, gente, que tá um barulho muito estranho aqui. O Mas ó, tempo vocês vão todo. perceber que a hora que a gente parar a história, os barulhos vão parar também. Parou já. Né? Tava Era tipo um sussurro, né? sul faz tempo. É, tipo um Aquela câmera sussurro. conseguiu pegar? Não sei se deu pra pegar, mas, gente, juro, Foi atrás do G ali, ó. juro de verdade, não tô de caô, não tô mentindo, que a gente tava escutando barulho sim. Tanto que a hora que escutava, eu não sei se deu pra perceber, a hora que fez barulho, o Gui e eu olhando na mesma hora. A hora que escutava, eu já mostrava as meninas. Olhando pro outro, tentando entender. Você tá ouvindo também, né? É, eu ouvi, só que eu não quis cortar, porque o G tava... Eu ia falar pra Nath, para a gravação, pra gente poder dar uma olhada. Mas Deixa daí o eu- G tava cortando. Deixa eu falar um negócio pra vocês sobre histórias de terror. Sempre quando você conta uma história de terror, você pode ter certeza que uma porta e um portal se abrem. Essa é a realidade. É como se você tivesse sensível ao sobrenatural. Então você acaba escutando coisas mesmo, você acaba vendo vultos, você acaba escutando alguém sussurrando no teu ouvido, você sente arrepios, que eu tenho certeza que todo mundo sentiu arrepio Credo. aqui. É justamente por causa disso. Quando você conta uma história de terror, você fica mais suscetível ao reino espiritual. Então tomem cuidado com as histórias de terror, tá? Tomem cuidado. Ai, gente, não sai contando história de terror alheia assim não, viu? Gente, eu não sei não, hein? Parece que eu não quero mais ouvir história nenhuma. Não, e essa é só uma das histórias que a gente ouvia lá em Minas Gerais. Quando a gente ia pra lá colher café. É só uma, tem muitas.
Mas essa foi a que mais me marcou. Bom, minha gente, agora a Irene disse que tem uma história boa pra contar pra gente. Tira pra aí, Gustavo. Vamos escutar o que ela tem pra dizer. Nath, eu fui pescar uma história real. Eu fui pescar perto de Sertanópolis. Aconteceu com você? Aconteceu. Ah, então já ficou pesado, gente. Não, próximo, bem próximo. Aí já Não, lascou. próximo. E a gente foi pescar junto com a outra família do pescador. Eu e o Elton, pertinho de Sertanópolis. E aí, quando a gente chegou na cidade, estava tendo uma barreira de policiais. Ali eu falei, não vou me meter. Cheguei na cidade, né, vou ficar quietinho e tal. E aí eu fiquei pescando e tal, de repente, o pessoal... O que aconteceu? Não, vou segurar aqui pra não ficar tão na sua cara. O pessoal ali conversando, né? E eu falei, nossa, o que tá acontecendo? O Elton, já mais corajoso, perguntou ali o que aconteceu. E o cara tinha acabado de matar a mulher dele. Que? De verdade. Aí a gente já foi a fundo, né? E tal, e o pescador não conhecia essa família. Então esse menino, filho dele, foi levar na roça, porque ele era trabalhador de roça mesmo. E aí ele foi levar a marmita dele. E tinha arroz, feijão, farofa e tinha muito osso. Muito osso mesmo. E aí ele ficou questionando lá, por quê? Falou pro filho dele, por que só tem osso na minha marmita? Perguntou pra ele, por que só tem osso aqui na minha marmita? E aí ele falou assim, foi a mãe que colocou desse jeito. Falou, porque tinha um homem lá comendo lá em casa. Toda a tua carne mandou colocar osso na tua marmita. E juro, cara, juro que é verdade essa história. E aí ele foi lá com muita ira no coração. Ele foi até a casa dele de facão. E aí ele foi dando volta em volta assim da casa, todinha assim. Ele viu muitas marcas de pé, de sapato de homem. Mais gigante, sapato assim. E aí ele chegou e esfaqueou a mulher dele. Acabou com a vida da mulher dele. Não Aí acredito. a polícia já catou todas as câmeras do quintal, tudinho da casa, e ele foi verificar tudinho. Era um homem de capa preta que andava de quatro, igual cachorro, e estava demarcando todo o quintal como se fosse um homem, como se ela tivesse um amante. Mentira. Você jura? Ou por achar que a mulher tava traindo ele. Traindo. E o menino estava possuído, e na hora que esse homem da capa preta foi falar com o menino, ele automaticamente, o menino já foi com a cabeça já infernizando a vida do pai dele lá na roça. Falou assim, não, tinha um homem lá na casa da mãe comendo a carne. E as câmeras puxavam certinho assim, ó. Um homem de quatro, não conseguia ver o rosto dele. Não conseguia ver o rosto dele, mas ele tava de quatro, igual um cachorrão, assim, um pastorzão alemão, grandão, e marcando todinho o quintal com o sapato desse homem. E matou Não acredito, ela, acabou né? com a família dele. De verdade? De verdade. Isso Não tem aconteceu? fim, eu nunca consegui esquecer esse dia. Ai, meu Deus do céu! Sai daqui! O que foi isso? O que foi isso? O que foi isso? Você é louco? Cara, não, o que foi isso? Gente, e agora? Irene do céu, que história é essa daí? Sai de perto. Cadê? Alguém se machucou? Irene do céu, onde você ouviu Irene do isso? céu, onde você... Irene do céu? Não, vem aqui em mim. Pulou na minha perna. O que? Pulou na sua perna? Ei. Fogo, amiga. Irene do céu, Irene, que história? essa? Você filmou isso? Eu acho que filmei. Nossa, quase baixou minha pressão. Filmei, gente do céu. Vai, senta aqui. Você é danado, vambora, família. Vê se pulou alguma coisa. Tá mal, cara. Não, vê se pulou Não, alguma gente, coisa é na hora minha de ir perna embora. aqui. Vambora. Já deu. Acabou. Nossa, Irene, de onde você Que isso, ouviu cara? isso? Pera aí meu celular aí, filho. Paga o fogo. Não, deixa o fogo aí, tá doido, pai? Não vou relamar nisso aí não, vambora. Vambora. Tchau. Gente do céu, pulou na... Tchau. Não me chamem mais pra história de terror, não. Misericórdia, nem eu vou esquecer. Ai, gente, tô repreendendo.